sai da brincadeira. Mas pode falar? Olha, você pode Essa brincadeira tem que ter conexão, atenção. Olha pra lá, hein? O último, você vai se abaixar, o último. Vai, Nicolas, E eu pode vou ver tocar. o primeiro. Não, deixa eu aqui. Você vê o último e eu vou ver o primeiro. Tá bom. Olha o último, hein? Eu vou olhar o primeiro. Mais rápido, mais rápido. Ali, primeiro. Saíram, ó, vocês foram os primeiros. E o seu? Você é qual número? Nós já baixou, esqueceu o número. Você é que número? Você. É assim também. Então vocês foram os primeiros e vocês foram as últimas. Então, Vai, ganhou, quem ganhou? mais uma rodada.